Tecnologia. Eu vou filmar isso aqui, que isso aqui vai ficar muito profissional. Vai ficar um armengue de alto profissionalismo. Olha só isso aqui, velho. Eu fiz um armengue lá, mas não é garantido não cair não. Tá. Porque a ela ficou muito um pezinho. Foi? Olha a ideia de Maurício. Mas eu vou filmar isso aqui, que isso aqui vai ficar muito profissional, viu, Maurício? Rapaz. Só que o negócio não quer focar. O que dito aí é o ferro depois da botar. Tem que tomar cuidado, tá vendo? Nós borrar isso aqui, ó. Vamos suspender esse negócio Tecnologia. demais. Viu? Pode suspender esse ferro demais aqui e forçar. Uhum. Tecnologia. Tecnologia. Isso aí também não vai nem poder botar agora. Tem que esperar Não vai não. Eu quero botar só pra testar, pra ver a altura. Tem que botar lá pra trás, pra poder o Durepox secar. Tava caindo a porta aí. Entra. Porta da geladeira. Não quer focar, essa câmera da frente aqui tá ruim. Pô, tá ruim não. É ruim de focar. Olha. Tecnologia. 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 Segura aqui, vai, Maurício. Segura aqui. Aqui. Ah, o celular aí, ó. Aí, isso aí, deixa aí. Tecnologia. Pronto, agora eu vou continuar mexendo aqui. Tecnologia. Olha só. Vai entrar o Durepox. Não sei se vai ficar 100% bom. Eu queria que o Durepox cuidasse mais lá, velho. No fundo lá. Ah, já sei. Vou botar aqui por dentro. Rapaz, eu sou gênio. Cadê o outro Durepox? Depois não dê certo entrar ali. Não, dá certo. Pode ficar tranquilo. Pode ficar de boa. Pra calçar direitinho lá no fundo, lá ele. Ó. Aqui eu preciso de um dedo pequeno. Uma caneta, um negócio. Um fósforo não dá certo não? O problema com fósforo que é mole lá ele. Muito mole um fósforo lá ele. Eu fiz dois. Vai, filma aqui, Maurício. É mole e pequeno lá ele, o fósforo. Tecnologia. É bom a caneta, pega a caneta lá, ó. Se tiver negócio preto aqui faz. Filma aí a tecnologia. Tecnologia! Tecnologia! Vá, segura aí. Não vou ser mais para amarrar o Cabrotec. Vá, segura aí assim, ó. Segura assim, rapaz. Não dá pra Tá filmando com a câmera da frente. Não dá pra expor. Olha a Cabrotec que aprontou. O bicho disse que assim entrega aí. Não andar de Cabrotec. Rapaz, quem dizia, sacana, caiu lá dá certo. E eu quero ir na rua ver se dava certo alguma coisa hoje. Será? Não tem que mancha sair no seu braço. Não. Eu tô com a mancha, eu tô meio preocupado. Qual? Eu pensei que a senhora tinha vindo pra eu mostrar ela aqui. Essa mancha é de nascença. Ela ia de nascença, mas a minha que tá aparecendo no meu pescoço não é de nascença não. Umas 3 pintas. Apareceu por essa semana. Vá. Vou botar mais lá ele. Olha o filmado de Maurício. É bom aqui pro redor, pô. Esse filmado teu, mas ainda vai, Maurício. Esse filmado teu e nada é a mesma coisa, velho. Filmar aqui dentro, ó. Botando aqui pra ficar. Pior que não vai dar pra. Ó. E não é que teve. E não é que deu pra coisar, ó. Não é que tem iluminação, aqui é pra o Durepox firmar lá dentro, que aqui. Aqui tem esse negócio aqui, ó, e não deixou firma. Você vai trabalhar mais domingo. Aqui tem essa espuma aqui, da coisa que não deixa firme. Eu quero que a firme lá dentro. Eu vou falar com ela, até botar. Então segura aqui. Não vai botar isso agora, eu vou passar uma bucha aqui. Olha o segurado de Maurício, velho. Ah, senhor, aqui. Geladeira junto com os dedos de brincadeira. Aí. Sabor de outra já também. Tecnologia. Cyberpunk 277. Aí, ó. Vai ficar muito profissional isso aqui, velho. Muito profissional. Eu podia ter colocado coisa mais pro fundo antes de colocar isso aqui. Não, mas já coloquei. Tem que saber o tamanho disso aqui, ó. Olha o ponto que tá dando, tá aí. Tá certo. É, tem que ter o tamanho disso aí também. Aí eu acho que tá bom, tá ficando bom. Tá bom. Agora eu vou dar um